foi autorizada desde o dia 29 de abril a reabertura dos bares, restaurantes e lanchonetes em Alfenas. E para discutirem a respeito das medidas de prevenção e higienização, a Associação Comercial e Industrial de Alfenas sediou uma reunião entre o prefeito Luiz Antônio da Silva, o coordenador da Vigilância Sanitária, Wagner Soares, e os comerciantes e donos de estabelecimentos alimentícios. A Associação Comercial, vendo essa flexibilização da abertura, convocou o Wagner da Vigilância Sanitária para estar orientando todos os proprietários dos bares, lanchonetes e restaurantes a conduzir o seu estabelecimento, né, frente a essa pandemia aí, né, com regras de segurança, para a própria população se sentir segura e frequentarem esses estabelecimentos. A reabertura do comércio em Alfenas foi decretada no dia 22 de abril. Porém, o setor alimentício ficou de fora da lista de estabelecimentos autorizados a reabrirem as portas. Desde então, diversas reivindicações por parte dos comerciantes e também da população foram ouvidas pelo governo municipal, que optou pela reabertura como forma de prevenir maiores danos para as pessoas e para a economia local. 2/3 dos nossos empregos estão no comércio ou nos serviços. E isso, para nós, no caso do coronavírus, é uma tragédia, porque nós vamos sofrer mais que qualquer outra cidade. Porque às vezes a cidade tem a maioria dos seus empregos na área industrial, tem seus empregos em fábricas, aqui não. A maior parte dos empregos são serviços e comércio. Então, essa abertura restrita, com critérios, ela está sendo feita para garantir o emprego, a alimentação das pessoas que trabalham na área central, mas com muita responsabilidade. De acordo com o decreto de número 2565, os donos desses estabelecimentos deverão retirar, junto à Vigilância Sanitária, orientações sobre as medidas a serem adotadas para o funcionamento dos bares, lanchonetes e restaurantes. A Vigilância Sanitária vai estar na rua, os comércios vão estar abertos das 21h às 22h, que foi acordado no decreto. As lanchonetes vão ter 50% reduzido juntamente com bares do atendimento de mesa, com asepsia de álcool gel. Os restaurantes vão poder fazer o uso do self-service, o cliente com máscara e com luva. Asepsia de álcool nas mesas e a vigilância sanitária, junto com o atendimento, junto com o prefeito, ela vai trabalhar com parte de orientação nesse momento. Os comerciantes comemoram a volta do funcionamento de seus estabelecimentos e garantem que irão seguir as orientações, tanto para a segurança dos funcionários como para a segurança dos clientes. A gente está colocando barreira de proteção, distanciamento entre as mesas e estamos usando tudo descartável para a segurança de todos. As medidas, com certeza, no meu comércio, vai ser tomadas corretamente, vou orientar os garçons, vai ser todas as orientações passadas para eles, em banheiros, até que, sim, diminuir o número de mesa. Então, foram as medidas que vão ser tomadas para a gente ter um final aí, sim, Deus ajudar, que isso passa logo. A Vigilância Sanitária de Alfenas fica localizada na rua Doutor Marcial Júnior, número 122. O telefone para contato é código 3532972306.